muito senti. Contando ninguém acredita, mas é verdade, é coisa que eu vi. Eu fiquei aborrecido por causa disso, ouvi até morte. Até mesmo os passarinhos pelejam com a farta de sorte. A mulher do João de Barro gostava muito de um sabiá, que ia sempre na casa do João de Barro lhe visitar. E o João, pra agradar o amigo, voava longe a buscar frutinha. Não imaginava o perigo, deixava sempre a mulher sozinha. Despertou no coração da mulher do João um profundo amor. Vivia cantando triste como sentisse uma grande dor. Pousado lá no mar lhe pedindo piedade ao Senhor. Saiu três Joãozinho de Barro, porém com bico de sabiá. João de Barro indignada, a esposa infiel prometeu matar. Matou a sua mulher e os fiotinhos do sabiá.